Que a graça e a paz de Cristo sejam conosco nesse Conectados com a Palavra, o seu devocional de hoje. A fogueira do ciúme. Do profeta Ezequiel, eu leio do capítulo 35, versículo 11, essa expressão que o profeta deixa aqui. Juro pela minha vida, palavra do soberano, o Senhor, que tratarei você de acordo com a ira e o ciúme que você mostrou em seu ódio para com eles, e me farei conhecido entre eles quando eu julgar você. Cipriano, um dos pais da igreja, que viveu no terceiro século da era cristã, ele diz o seguinte a respeito de ciúme, presta bem atenção. Que verme roedor da alma, que praga dos nossos pensamentos, que ferrugem do coração é ter inveja da força ou da felicidade de alguém. Isto é, odiar os benefícios divinos de alguém, transformar as vantagens dos outros em seu próprio prejuízo, ser atormentado pela prosperidade dos homens famosos, fazer da glória de outras pessoas a sua própria pena e, por assim dizer, executar a si mesmo ou trazer atormentadores aos seus pensamentos e sentimentos para que eles possam rasgar o seu ventre e atacar os lugares secretos do coração com ódio. Para tal pessoa, nenhum alimento é agradável, nenhuma bebida consegue ser festiva. Ela está sempre suspirando, gemendo e sofrendo. Isso porque o invejoso nunca elimina a inveja. O coração é enlouquecido e dilacerado violentamente dia e noite. Outras doenças têm seu limite e o mal feito é confinado pela realização do crime. O ciúme, no entanto, não tem limite. É um mal que persiste continuamente e um pecado interminável. Proporcionalmente, quem é invejado pelo ciúme tem maior sucesso, mas o invejoso arde com maior calor devido à fogueira do ciúme. Palavra, portanto, do pai da igreja chamado Cipriano. O profeta Ezequiel, quando escreve o texto que nós lemos no nosso Conectados de hoje, ele tem em mente o povo edomita, os descendentes de Esaú. O ciúme desse povo, que se faz presente em várias oportunidades, ele é expresso. Sempre faz questão de expressar em relação ao povo de Israel. E o pano de fundo revela que o castigo faria com que os edomitas entendessem que o seu orgulho era um insulto a Deus. Quando ele diz nesse versículo que eu acabei de ler ainda há pouco, juro pela minha vida, palavra do soberano, o Senhor, que tratarei você, refere-se aos edomitas, tratarei você com ira e com ciúme que você mostrou em seu ódio para com eles, e me farei conhecido entre vocês quando eu julgar vocês. Então, essa é uma palavra séria que Deus está, por meio do profeta Ezequiel, emitindo contra o povo dos edomitas. Possamos atentar para essa questão, essa verdade. Não vale a pena dar alimento ao ciúme. É preciso eliminá-lo da nossa vida. Porque arder na fogueira do ciúme não é nada bom. Que Deus nos abençoe. Senhor nosso Deus, ajuda-nos a vencer essa batalha contra o ciúme, que é uma coisa que muitas vezes aparece de forma natural, mas nós não queremos de forma nenhuma que ele crie um ambiente agradável na nossa vida, agradável para o ciúme, mas tremendamente prejudicial para nós. Livra-nos disso, em nome de Jesus. Amém.